filmes ficavam muito monótonos, sabe? E teve um dia que um amigo foi e ficou filmando com uma câmerazinha que tinha lá e a câmera foto. E um outro filmou com o celular. Eu peguei três e misturei. Foi muito legal, misturando, sabe? Diferente. E a hora que eu botava o filme no celular, aí aquela imagem mais opaca de foto. That's the number of members and